Apocalipse 4:1-11 nos ilustra o trono no céu. Depois dessas coisas olhei, e diante de mim estava uma porta aberta no céu. A voz que eu tinha ouvido no princípio falando comigo como trombeta disse: suba para cá e lhe mostrarei o que deve acontecer depois dessas coisas. Imediatamente me vi tomando pelo Espírito, e diante de mim estava um trono no céu, e nele estava sentado alguém. Aquele que estava sentado era de aspecto semelhante a jaspe e sardônio, um arco-íris parecendo uma esmeralda circundava o trono, ao redor do qual estavam outros 24 tronos, e assentados neles havia 24 anciãos. Neles estavam vestidos de branco, e na cabeça tinham coroas de ouro. Do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões. Diante dele estavam acesas 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 Espíritos de Deus. E diante do trono havia algo parecido com um mar de vidro claro como cristal. No centro, ao redor do trono, havia 4 seres viventes cobertos de olhos, tanto na frente como atrás. O primeiro ser parecia um leão, o segundo parecia um boi, o terceiro tinha o rosto como de homem, e o quarto parecia uma águia em voo. Cada um deles tinha 6 asas e era cheio de olhos, tanto ao redor como por baixo das asas. Dia e noite repetiam sem cessar: Santo, Santo, Santo é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Toda vez que os seres viventes dão glória, honra e graças àquele que está assentado no trono e que vive para todo o sempre, os 24 anciões se prostraram diante daquele que está assentado no trono e adoraram aquele que vive para todo o sempre. Eles lançam as suas coroas diante do trono e dizem: Tu, Senhor e Deus nosso, és digno de receber a glória, a honra e o poder, porque criaste todas as coisas e por tua vontade elas existem e foram criadas. Santo. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado por este tempo que o Senhor permitiu-nos termos um tempo de revelação do seu trono. De revelação do seu trono, Senhor. Tu és santo, santo, santo. Jesus, tu és santo, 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 santo. Nós queremos, Senhor, mais de ti, porque tu és santo.
Purifica-nos, Senhor, nesta noite com Seu Espírito Santo, porque nós queremos ser santos, Senhor Jesus. Encha-nos, Jesus Cristo, com Sua santidade, Senhor. Tu és santo, Senhor Jesus. Convidamos, Senhor Jesus, mais do Seu Espírito Santo, porque Tu és santo. Nós queremos ser santos, Senhor Jesus. Senhor, eu declaro nesta noite Sua santidade sobre este lugar, Sua santidade sobre estas vidas, Sua santidade sobre Seus filhos e filhas que estão neste lugar. Senhor, encha-nos com Sua santidade, porque Tu és digno de receber a glória, a honra e o poder para todos sempre, Senhor. Porque a Sua santidade permanece para todos sempre. Nós queremos ser santos, Senhor Jesus. Ajude-nos, Papai, a sermos santos para Ti.